Socorro, Daniele! Toda vez que eu vou responder pesquisas remuneradas, o meu perfil nunca é aprovado. Eu nunca consigo chegar até o final, eu nunca consigo ser qualificado. Eu não sei se você já tentou fazer renda extra dessa forma, respondendo aos questionários ali de sites, né, que fazem pesquisas remuneradas. Aqui eu já tentei, né, ou ainda tento fazer renda extra dessa forma. Alguns sites eu consigo e outros sempre acontece isso comigo. Aparece que meu perfil ali não é qualificado para responder aquele tipo de pesquisa. Responde aqui embaixo nos comentários se esse tipo de coisa já aconteceu com você. E se isso já aconteceu contigo, assiste esse vídeo até o final, porque minha missão nesse vídeo é justamente essa: é te mostrar por que que seu perfil nunca passa, né? Porque seu perfil nunca é aprovado para você responder ali e fazer uma grana respondendo a esses sites aí de pesquisas remuneradas. Caindo aqui de paraquedas, prazer, meu nome é Daniele e aqui no canal da família você aprende a fazer renda extra. Aqui, esse é o nosso tema preferido. Se esse também é o seu tema preferido, já se inscreve no canal e ativa o sininho, porque imagina você deixar de colocar uma grana no bolso porque o YouTube não te notificou quando a família colocar um canal. Um vídeo novo aqui no canal. Quase que eu troco as bolas. Primeiro, gente, esses sites de pesquisas, eles estão ali em busca, né, de pessoas que têm um determinado perfil, né? Pessoas com poder aquisitivo e pessoas que são consumistas. Então, quando você responde ali que você não tem esse perfil, quando você marca qualquer alternativa que não se encaixe em um perfil de uma pessoa consumista ou de uma pessoa com poder aquisitivo, já era, você já é desqualificado para responder, para dar andamento ali aquelas questões, aquelas pesquisas. Bom, e para essas empresas, quem são essas pessoas consumistas? Na maioria das vezes são pessoas que recebam ali uma faixa salarial acima de R$ 5.000, são pessoas que têm filhos, que quem tem filhos, você sabe, quem tem filhos gasta um pouco mais, né? De preferência, filhos menores de idade. São pessoas que trabalham ali em um período integral, e como vocês sabem, né, quem aqui já fez essa tentativa de responder, de tentar fazer uma grana ali respondendo pesquisas remuneradas, sabe que essas perguntas sempre aparecem, né? Se você trabalha em tempo integral, se você está desempregado, qual a sua faixa salarial, se você tem filhos, tudo isso aparece quando você está iniciando ali o seu trabalho, né, de responder essas pesquisas. Infelizmente, galera, o perfil que essas empresas buscam não é um perfil que vai parar para ficar ali respondendo pesquisa remunerada. Você acha que quem ganha 10, 20 mil reais vai ficar ali respondendo, querendo fazer renda extra, respondendo pesquisas remuneradas? É óbvio que não. E aí que tem uma galera que já pegou a manha, né? E fica ali mentindo, inventando e tal, para poder ser aprovado nesses sites de pesquisas. Bom, o que eu acho disso tudo? Primeiro, galera, não é legal ficar mentindo, tá? Essas empresas são empresas sérias, são empresas que vão utilizar essas informações para melhoria, né, de produtos e serviços que elas oferecem. Então, não é legal você ficar mentindo. Por outro lado, o que eu acho que deveria acontecer também é essas empresas economizar o nosso tempo, né? Muitas vezes faz a gente chegar e ficar respondendo algumas perguntas durante 10 minutos para a gente acabar não sendo qualificado, para o nosso perfil acabar não sendo aprovado para aquela pesquisa. O que deveria ser feito é como já faz alguns sites, tá? Alguns aplicativos. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando alguns sites que você preenche o seu perfil só uma vez e você vai recebendo missões e você vai recebendo ali pesquisas de acordo com base nos produtos que você utiliza, com base nos serviços que você utiliza, com base nas coisas que você já faz no dia a dia. Então, assim, é muito mais fácil, é muito mais específico, não faz com que você fique perdendo tempo analisando o seu perfil, você só preenche uma vez e acabou. Depois eu faço alguns vídeos mostrando, né, essas determinadas empresas que eu tô gostando, que eu tô curtindo, e depois que elas me pagarem certinho, eu faço um vídeo aqui e trago mostrando para vocês esses sites em específico. Mas, gente, sinceridade para a galera que chegou até esse momento do vídeo. O valor que essas empresas, né, pagam para que você responda a essas pesquisas é um valor muito pequeno. O ideal é que você faça renda extra e com habilidades que você já tenha. Aprimore uma habilidade que você já tenha. Ah, Daniela, eu não tenho habilidade nenhuma. Mentira, cheguei a usar esse tipo de desculpa algumas vezes. Aqui embaixo na descrição tem um vídeo onde eu falei
como você pode descobrir qual é a sua habilidade e como você pode fazer uma renda extra, fazer grana, né, com essa sua habilidade. Assiste esse vídeo agora que você está terminando esse vídeo aqui. Assiste esse vídeo e aprenda como você pode aprimorar uma habilidade que você já tenha e fazer renda extra de verdade. E não ficar, porque na maioria das vezes, sites de pesquisa remunerados, você fica ali, perde 10, 20 minutos, 30 minutos do seu dia e você recebe muito pouquinho. Por mais que algumas paguem em dólar, é um valor muito pequeno, gente. Então, assim, faça o que eu falei. Termina de assistir esse vídeo e acesse o vídeo que está aqui embaixo. O link está aqui embaixo para vocês acessarem como vocês podem aprimorar uma habilidade que vocês já tenham e fazer uma renda extra com essa habilidade.